como foi o início no cinema? Como que você entrou no cinema? Bom, nós estamos no dia 31 de março, que é uma data meio complicada na vida brasileira. Foi onde começou o golpe de Estado de 1º de abril de 64. Eu tinha 14 anos de idade, era um garoto de classe média de Copacabana, tinha uma visão liberal de mundo, e o golpe de 64 mexeu muito com a minha cabeça. Então, eu comecei a... Eu lia muitas coisas contra o golpe, e de uma certa forma, com a repressão política que se abateu contra os políticos, os sindicalistas, os estudantes, o que sobrou mesmo foram os artistas, os intelectuais, os jornalistas e ainda também os estudantes que lutaram contra a ditadura. Nesse momento começou um festival de cinema também no Rio de Janeiro, o JB Mesbla, e nesse festival era para cineastas amadores. E eu comecei a ver gente igual a mim fazendo filme. Então eu falei, se eles podem, eu também posso. E comecei a sonhar fazer cinema. É uma época que o cinema é muito importante, é a época de Glauber, Godard, Pasolini. E aí eu começo a querer fazer esse tipo de cinema, o cinema que eles faziam. E a partir daí eu não abandonei esse sonho nunca mais e comecei a fazer cinema mesmo 4 anos depois, em 1968. Você, em uma entrevista, me falou que sua experiência de aprendizado tive um guru, que o guru estava entre os cineastas Chris Marquez e Joris Ivens. Né? Me conta isso, como que foi essa ligação com eles? Bom, Joris Ivens começa antes. Eu um dia li um panfleto da Cinemateca falando do cinema do Joris Ivens. E aí eu gostei daquele cinema ligado à história, ligado à política, um cinema de intervenção social. Isso foi meado dos anos 60 e eu pensei em ser igual a ele. Em 1970, eu assisti um filme do Chris Marquez chamado A Sexta Face do Pentágono. E aí eu falei, eu quero fazer esse tipo de cinema. E paralelamente a eles, eu conheci o cineasta Vladimir Carvalho, que era um pouco mais velho que eu. Ele hoje, eu agora fiz 15 anos, 65 anos, ele fez 80. Não, eu 15 anos com pretensão. Eu fiz 65 anos, ele fez 80. E ele é 15 anos mais velho que eu. E ele, naquela época, eu tinha 20, portanto, ele tinha 35. Falou, vamos lá, menino, vamos lá para o sertão filmar. Eu, na dúvida, preferi ir para o Chile, para Paris. Mas aprendi, fiquei com essas coisas na cabeça. E depois eu reencontrei ele no metrô em Paris, a gente se gozou muito, mas essas são as minhas escolas de cinema. E, sobretudo, o cineclubismo. Eu fui cineclubista, me formei no cineclubismo, vi muito filme e acho o cineclubismo uma joia para quem quer entrar no cinema. Pois, em 72, o Vladimir eu conheci em 69, 70, ele já era cineasta e eu estava começando. E em 72 eu fui morar na França e aí eu conheci o Chris Marquez, conheci o Joris Ivens, trabalhei com o Chris e eu fiz uma tese sobre o Joris Ivens. Fiquei em contato com eles muito tempo na vida. O principal motivo de sua arte era movido pela sua paixão. Paixão pela memória, pela história e pelo cinema. Continua pensando no mesmo? Sim. Eu não falei das mulheres, mas... mas são... O que isso significa para o futuro da... essa nova geração de cineastas? Essas três
coisa, assim, memória? Eu acho que a gente está cada vez mais apegado a essas paixões, a essa memória, história, né? Cinema, eu acho que são coisas... Existe hoje, modéstia à parte, eu acho que a gente conseguiu plantar uma semente e hoje existe uma geração muito mais interessada em formar história, formar memória, paixão pelo cinema. Você teve as manifestações de 2013, você teve toda uma formação, uma gama de cineastas que iam para as ruas, filmavam, documentavam à noite, no dia seguinte já estavam no YouTube. Eles estavam fazendo cinema, memória e história. Né? Existe hoje uma paixão maior por isso. Os meus filmes circulam muito pelas escolas, pelas universidades, e muita gente tenta fazer esse tipo de cinema. Então eu acho que funciona e funciona bem. É uma coisa que pegou, as pessoas gostam dessa trilogia. A maior parte dos escritores e pesquisadores, eu o reconheço como documentarista do cineasta dos vencidos ou cineasta dos sonhos interrompidos. O que achas dessas colocações? Eu acho boas, mas eu acho que a segunda é melhor. Eu acho que o cineasta dos vencidos, ela foi dada no momento em que nós realmente estávamos vencidos. Tinha havido o golpe de 64 no Brasil, tinha havido o golpe contra o Allende no Chile, todas as ditaduras militares na América Latina. Havia um momento em que nós havíamos sido vencidos. Mas se a gente olhar a continuidade da marcha da história, hoje já não somos mais vencidos. Nós hoje somos a geração dos sonhos interrompidos e que retoma a sua marcha. Então, eu acho as duas colocações corretas, uma que já está superada no tempo e a outra que eu acho que continua funcionando, porque, inclusive, agora eu estou fazendo um filme chamado Os Sonhos Interrompidos, que é exatamente sobre isso. Agora vamos um pouquinho na história da participação sua que tive na América Latina, através do Comitê de Cineastas da América Latina e a fundação do Novo Cinema Latino-Americano. Como foi essa experiência? Como você chegou a formar nesse comitê? Como chegou nesse comitê e como foi essa experiência de fundar esse Novo Cinema Latino-Americano nessa época? Tá, essa é uma época muito rica. É uma época de muita discussão, de muita ação. Eu era um jovem cineasta brasileiro, recém trabalhando. Eu tinha feito, em 82, eu tinha feito Os Anos JK, estava fazendo Django, já era respeitado pelos Anos JK, porque foi um filme que impactou muito o Brasil naquela época, teve 800 mil espectadores. E aí eu fui convidado por um dos representantes do Brasil no comitê, o Cosme Alves Neto, que é uma das pessoas mais importantes na formatação desse cinema brasileiro. Ele me convidou para participar do comitê pelo Brasil. E nós éramos, então, do Comitê de Cineastas da América Latina representando o Brasil, eu, o Cosme Alves Neto, o Geraldo Sarno e o Nelson Pereira dos Santos. E eu, durante o ano de 82 inteiro, quase perdi meu emprego na PUC do Rio, porque eu ficava mais tempo em Cuba do que no Brasil, reunindo, discutindo como distribuir cinema latino-americano na América Latina, como fazer conhecidos nossos filmes, como discutir, como formatar esse novo cinema, novo latino-americano. E, paralelamente a isso, surgiu a ideia da formação de uma escola de cinema para a América Latina. Aí entra o Fidel, se interessa pessoalmente, convida o seu
amigo pessoal e compadre Gabriel Garcia Marques, para assumir essa tarefa de organizar essa escola, porque o Gabo é um amante do cinema, foi cineasta, estudou cinema na Itália, né, daquela primeira geração que foi estudar cinema na Itália. E depois, como ele dizia, ele brincava, dizia que não era rico, não tinha dinheiro. Ele teve que fazer jornalismo, ele foi para literatura, mas continuava apaixonado pelo cinema. E ele assumiu a tarefa de organizar a escola. Organizou-se a fundação do Novo Cine Latino-Americano e nasceu a Escola de Santo Antônio de los Banhos, de 86. Pegando esse gancho de escola, como vê você hoje em dia a formação desse novo cineasta? Existem escolas que realmente tenham um peso, assim, que influenciem no ensino, digamos, que dê uma solução para o cinema? Porque hoje em dia o cinema, para muitos, está em crise. Eu estava falando do cinema, esse cinema que se fazia nas décadas de 60. Mas hoje em dia, com essa pergunta, com essa resposta que você deu às meninas, que hoje em dia é fácil fazer cinema, você vê essa diferença que tinha nessa época com a de hoje? É mais fácil fazer cinema. Entendeu? Então, existem escolas hoje em dia que estão especificamente não fazendo cinema, senão que fazendo outros tipos de disciplinas. Como vê essa transição? Como vê essa situação? Realmente é bom ou é ruim? Ou o cinema ainda está com essa força para continuar sendo cinema? Olha, desde que eu nasci, eu vou vendo as pessoas anunciarem uma arte superar a outra. A fotografia não superou a pintura, coexistiu. O cinema não matou o teatro, coexistem. A televisão não matou o cinema, coexistem. Então eu acho que as artes vão se transformando com o tempo. A maneira de fazer, a maneira de executar, a maneira de pensar, mas elas vão coexistindo. Eu acho que o cinema, ele é duradouro. Ele vai durar eternamente agora. Ele, claro, que vai se transformar ao longo da sua caminhada. E nós estamos sendo contemporâneos de uma revolução, sobretudo na técnica e na linguagem, né? Ninguém imaginava você hoje, por exemplo, estar fazendo uma entrevista sozinho com essa camerita, fazendo o som e a imagem. Na minha época, por exemplo, você tinha as câmeras Bolex, que eram ótimas, mas que não faziam som. Você fazer som em cinema, você tinha que ter um gravador Nagra, que era acoplado a uma câmera, que eram dois instrumentos pesados, precisavam de várias pessoas. Era complicado, já era considerado portátil. Hoje, com telefone celular, você me entrevista com qualidade. Então, a tecnologia, ela revolucionou a maneira de fazer cinema e, consequentemente, a linguagem. Está tudo muito modificado. Então, eu acho que também a forma de difusão, ela está sendo modificada. Quer dizer, o imperialismo montou uma forma de controle sobre o cinema que é tirar o cinema das ruas e transferir para os shoppings. São os grandes complexos multiplex e não sei o quê, que tem várias salas num local só, num centro que, segundo Milton Santos, é a catedral do consumo. Então você não pode ir na catedral do consumo rezar uma missa profana. E aí você não pode ir num super shopping para ver um Godard, para ver um Pasolini, para ver um Glauber. E aí mudou. O cinema que se assiste hoje no shopping é o cinema que te leva para consumir pipoca, Coca-Cola, roupa de marca, tênis de marca. Já foi me dito por uma dona de cinema que ela ganha muito mais dinheiro no cinema dela com o que se consome em torno do filme do que propriamente com o filme.
Isso daí, entre outras coisas, mata os cinemas nacionais. Mas os cinemas nacionais resistem, a gente resiste. Você está aí com a tua camereta filmando, perguntando, me dando vida e permanência cada vez que você grava. Um fotograma comigo, você está dando vida e permanência, é o que eu penso. E isso é importante, tem uma garotada aí filmando com câmeras portáteis, tem cineastas profissionais fazendo cinema com câmeras portáteis. Eu mesmo trabalho com equipamento muito simples, então é possível continuar fazendo cinema hoje, de qualquer maneira, e nós vamos continuar fazendo, de formas diferentes, mas nós vamos continuar fazendo. Gostaria de saber desse olhar desse documentarista e artista, principalmente cidadão latino-americano, sobre os acontecimentos atuais que estão acontecendo na América Latina. Governo de centro-esquerda, de esquerda. Cuba, com sua abertura. Venezuela, com Nicolás Maduro. Uruguai, com Pepe Mujica. Brasil, Dilma, mais corrupção. Simples essa pergunta, uma pergunta fácil de responder em 2 minutos. Olha, eu acho que a América Latina, ela está em ebulição, né? Eu tive alguns poucos anos atrás na Europa e as pessoas diziam, o único lugar do mundo que está se movendo hoje é a América Latina. Falar em francês, sabuge, né? Move, mexe, se move. Eu acho que a América Latina é o continente que se move, na boa e na ruim. Quer dizer, o Mujica, ele fez uma espécie de revolução silenciosa,